Terra firme, em vez de pedra. Agora vamos subir a mata. Epa, tem que chegar aqui. Patinei aqui. Olha, subi aqui, ó. E o carinha aqui. Tem muito toco. Tem uma ladeirinha. Tá meio ruim. Mas vamos subir. Olha lá. Eita, fera, tira aqui o chapéu aqui dentro. O chapéu. Cima. É, eu vou de cima. Toalha. Água. Ah, você é vaqueiro, você tirou. Seu chapéu molhou. Você segurou o vaqueiro. Valeu. É, agora não vai comparar pra dar força, né? Pra subir. Ó, vamos subir isso aqui. Olha lá, ué. A colina, ué. Retado, velho. Leva pra ficar melhor ainda. Maria o boi. Maria o boi! Ô, gado! Ô, vidinha mais ou menos essa minha, hein? Imagina se eu fosse rico. Só sou feliz assim, pobre. Não tô gastando um real. Gastei hoje, sabe o que gastei? 3 pães pra comer. Com salame. Aqui eu sei que... Bicho, pra o povo subir lá ser ruim, viu? Olha, Cunha, tua esposa, onde tá? Olha! Era pra você vir, Cunha, também! Com a muletinha, só! Pá! Olha! Ô, vida de gado!